Oi, é o pique desse jeitinho. Vai. Cheguei! Fala galera, fala meus parceiros. Eu vim aqui gravar pra vocês esse vídeo porque fiquei meio bolado com o que foi falado aí das mulheres, né? Eu não estava afim. Eu não estava afim de falar. Deixa eu terminar de falar essa parte. Seguinte, como bateu a meta de like, meu amor? 100 mil likes. 100 mil likes. 100 mil likes. Entendeu? Então bateu a meta de 100 mil likes. Então é por isso que ele é obrigado a fazer. Então, tem gente falando assim, não, Diego, não faz não. Não faz não, mano. Não faz não, Diego. Mano, não faz não. Mas eu estou sendo obrigado. Tá. Então vamos começar com os 20 fatos que os homens escondem das mulheres. Já dá um gostei nesse vídeo aí. Compartilha esse vídeo aí. E vamos em busca de mais um objetivo. Vamos bater 100 mil likes nesse vídeo também. Cara, não. Pera aí, tu tá ousado, hein? 100 mil likes. Por que não pode bater no teu e não pode bater no meu? Homens que acompanham namorados, esposos, vamos se unir aí, porque eu fiquei bem bolado com as coisinhas que a Evelyn contou. Mas vamos contar as nossas também. Fiquei sabendo lá que a Evelyn disse que vocês, mulheres, ficam olhando as redes sociais dos ex, né? Pra quê? Pra quê? Pra quê? Pra quê? A gente também fala a mesma coisa. Pra quê? Pra ver se mudou. Entendeu? A gente gosta de um tempo sozinho, a gente gosta de jogar um videogame, ficar com nossos amigos. Tem mulher? Não, não tem mulher. É pra poder conversar, entendeu? Tudo vocês acham que tem mulher. Sinceramente, eu adoro que você vai ficar sozinho, porque eu também gosto de ficar sozinho, adoro. Mas já não vê. A gente só gosta de ter o nosso momento sozinho. Às vezes, na hora de pá, o que que é pá? Pá! Entendeu? A gente tá cansado, trabalhamos muito, fizemos muitas coisas, e a gente não fala pra vocês. Como assim? Nossa, eu tô gordo mesmo, fiquei uma sarrada no ar. Já fiquei cansado só com uma sarrada no ar. Vocês falam assim. Ai, tô muito de cabeça. Ai, tô com cólica. Ai, todo mundo está em guerra. Ai, que loucura. Tudo pra vocês é um motivo pra a gente não. Mesmo que a gente esteja cansado, a gente namora. Isso é coisa de homem. Essa agora eu vou apanhar. É mesmo, né? Quero ouvir agora. É. Eu quero ouvir. Isso é, não é coisa de ser homem. Isso é coisa do ser humano. Tanto homem como mulher. Quando passa uma mulher na rua, automaticamente... Quando ela escuta... Então, quando passa uma mulher na rua, o homem fala assim, ó... Normal, assim, sozinho, claro, né? Se a sua esposa estiver aqui, você não vai fazer isso. Ah. Passa aqui pro lado aqui, só pra gente poder demonstrar ali pro pessoal. Passou, aí o que que eu vou fazer, ó? Ele vai voltar normal. É normal. É? Porque quando passa um homem pintoso, vocês não vão olhar? Não. Tá bom. Passou um homem ali, pintoso ali. Você vai falar assim. Nossa, gente. Vai falar? Não. Então isso não significa nada, entendeu? É coisa de homem e mulher, entendeu? Passou uma mulher, olhou por olhar. Passou um homem ali, olhou por olhar, entendeu? É. Cuida da vida. Não sabia. A quinta coisa que a gente esconde em vocês é que não faz diferença nenhuma se vocês colocam uma blusa de cor escura, uma blusa de cor clara. Pra gente é blusa, tanto faz. Amor, essa aqui, ó. Ah. Ou essa aqui, peraí. Ou essa aqui, ó. Não é igual? Claro que não é igual. A gente não é estilista. Vocês ficam bolados que a gente não dá opinião, mas pra gente tanto faz. O importante é não ir pelado. Às vezes a gente concorda com vocês só pra não brigar. Porque vocês não têm limite. O homem odeia ficar na DR. Não, cara, não concordo. Não. Nada a ver. Você tá errado, não quero saber. Tá. Você tem razão. Nem sempre vocês têm razão. Então o que a gente faz? A gente concorda só pra vocês não ficarem enchendo o saco. Se tem uma coisa que a gente tem raiva, tem ódio, e esconde de vocês pra gente não brigar, é cabelo. Tem cabelo no box. É que nojo. É cabelo no sabonete. É cabelo no chão. Deu nojo. Todos os lugares tem cabelo. A gente é homem, entendeu? Também temos sentimentos. Nossa. E também gostamos de elogios. Ah, nossa. Dá licença, deixa eu só acabar de terminar aqui. Eu tô emocionada, não gosto
gosta de elogio? Gosto bastante. Só que teu signo. Não, todos os homens. E daí quando a gente se arruma, fica tudo elegante lá. E vocês olham assim pra gente assim. Tá pronto? A gente fica bem chateado. Então vocês gostam de elogio? Gostamos de elogio. Todo homem gosta de elogio. A gente acha vocês lindas, você acha vocês simpáticas, vocês espetaculares. Mas todo homem gosta que a sua esposa, a sua namorada, né? Dá uma ó. Ó, paradinha aqui no sovaquinho, tira aquele bigodinho, entendeu? Já se ligou, foi uma indireta já, hein? Não, Diego, corta aqui a graminha aqui, ó. Dá uma raspadinha na grama. Acerta aquela ponta do bigode, entendeu? Às vezes, quando a gente acha que a mulher tá um pouquinho, assim, relaxadinha, tá largada, tá casada há 5 anos, tá, vou ficar assim mesmo, com a minha perna cabeluda. Aí a gente faz o quê? Não fala nada. Tô bonita, amor. Isso é uma coisa que a gente esconde pra não magoar. Mas, mulheres, dá aquela moral aí, valeu? Então, é sempre bom ter uma coisinha limpinha em casa, chorozinha, tá bom? A gente se assusta com uma mulher muito independente, entendeu? E não, eu sei fazer tudo. Não é machismo, entendeu? Mas assim, todo homem quer ser o homem da casa. Então, ai, que bonito, mano. Não é, amor? Você concorda? Eu falo pra ela, não é aqui, tem que pagar uma conta? Deixa que eu pago. Tem que fazer isso aqui lá. Paga meu cartão. Tem que ir lá no mercado? Deixa que isso, eu vou. Isso, vai. Entendeu? Agora. Por quê? Tem coisa boa nisso. Você economiza horrores de dinheiro. Horrores de dinheiro. Tem medo então de mulher independente? Vocês escondem isso? A gente sempre fala que sempre tem amigos, só tem homem participando. Então às vezes tem mulher, né? Tem mulher, mas fica lá do outro lado, não fica junto com a gente, entendeu? Ah, é mesmo? É uma coisa assim, homem aqui e mulher lá embaixo. Então por que vocês falam que só tem homem? Porque se a gente falar assim, ah, tem mulher aqui também, aí vocês vão ficar, ah, tem mulher? Ah, é? Ela tá falando o quê? Tá perto de você. Onze, então, é que vocês metem, só pra não brigar. Gente. Isso não é uma mentira. Não, isso é o que é homem salvo. Isso não é mentira. Isso é apenas pra poder preservar vocês de um estresse, entendeu? Nossa, palmas pra ele aqui. Vamos preservar. Tá? No vídeo da Evelyn, ela falou que mulheres não perdoam a traição. A gente não perdoa a traição. Você ficou jogando na cara. E você lembra aquela época lá, há 30 anos atrás, quando você me traiu, quando você fez isso, quando fez aquilo. A gente não perdoa a traição. Não tem esse negócio de ficar jogando na cara. Quanto tempo? Ah, a gente termina e pronto. Se a gente perdoar, a gente esquece e não fica com esse negócio de ficar jogando na cara, entendeu? Acabou. Passou. Nossa, que pessoa. Tem que ser assim. Vocês esquecem, se perdoarem? Sim. Esquece. Duvido. A gente conta algumas coisas de vocês também pra alguns amigos, ou melhor, para aquele amigo, parceiro ali que você sabe que pode confiar. É mesmo? O que é isso? Não é isso. Ai, que bonitinho. Você não falou que explode? Mal de mim? É, às vezes. Eu também tenho meus truques. Então, parceiro, tu que sabe aí com relação a algumas coisas de Evelyn aí, tamo junto, valeu? O homem também desabafa. Olha, esse aqui, eu fiquei pensando se eu deveria falar ou não. Mas, todo homem sempre dá uma freada na cueca. Mas esse aí é só um homem que tem cu frouxo, entendeu? Eu não tenho, então tô tranquilo. Tu nunca pegou uma cueca. Já peguei minha. Sim, sempre com cocô na sua cueca. Duvido. Por que homem sempre dá uma freada na cueca? Não sei. Acho que sai um pouquinho do punzinho ali, né? Tá de... Parei. Aí quando tu vai ver, ah, meu Deus, tem de cueca, esqueci. Mas isso eu vou repetir aqui novamente. Isso é um homem que tem um cu frouxo, entendeu? Você. A gente esconde, entendeu? Esconde sim, isso aí eu conheço muito. A gente esconde... Muitos por quê? Você, né? Por que eu? Não me engano, não. Há muitos que escondem coisas no celular. Celular, coloca senha, coloca isso. Putaria, né, Diego? Uhum. Não, são bobeiras, sabe? De grupos de WhatsApp pra mulher não ver, entendeu? Resumindo, homem tem sempre putaria no celular. Mais ou menos. Quando a gente atende telefone, a gente trata as mulheres diferente. Como assim? Calma. A gente é mais educado, mais gentil. Porque mulher é muito frágil. Ah, para. Não, peraí. Isso é totalmente verdade. Atende telefone, quando é mulher. Alô?
falou: ah, oi, tudo bom? Bom dia, né? Tudo feliz. Aí quando é homem, bom dia, parceiro. Passa pro gerente. É isso? Para, gente. Não, para, mulher, para. Porque mulher merece ser mais bem tratada, entendeu? Ah, que lindo. A gente sempre acha vocês lindas, espetacular, maravilhosas, mas às vezes a gente acha que tá exagerado e assim, a gente não fala, entendeu? Muita maquiagem, muito batom, muito perfume. Vamos, tá pronta. A gente só fala mesmo quando é decote, porque peito não são pássaros pra voar. Então a gente tem que reclamar, entendeu? Mas quando tá exagerado outras coisas assim, a gente... deixa pra lá, vai ser mesmo. Nós homens temos ciúme dos ex-namorados de vocês. Pode ser o cachimbo, pode ser o fulano, pode ser qualquer merda. Mas a gente tem ciúme do ex-namorado de vocês. E a gente não assume isso. Ai, certo, bonitinho. Tá acabando, hein? Às vezes a gente encontra uma menina que a gente já ficou e a sua esposa namora. Sempre pergunta aquela grande frase: já ficou com ela? Oi. Oi. Tudo bom? Quem é? Uma amiga de infância, amor. Tu já ficou com ela? Lógico não. A gente sempre nega pra elas não ficarem emboladas, entendeu? E a última. Oh, meu pai. E ainda falando de amigas, quando vocês ficam com ciúme de alguma amiga, a gente sempre fala que ela tem namorado pra que vocês não fiquem enchendo o nosso saco. Às vezes ela nem tem namorado, mas aí a gente fala só pra... ah, fica enchendo o meu saco. E, tipo, é igual vocês. Eles não falam que o amigo de vocês é gay. Esse cara aí é, viu? Ah, ele é gay. Todo mundo é gay. Quando grava vídeo fica meio retardado. Espero que vocês gostem desse vídeo, tá? Curte aí, compartilha, passa pros amigos, passa pro esposo, pro namorado. Porque muita gente tinha colocado olha, assim, assumiu, olha só. Assumiu muita coisa, Diego. Assumiu muita coisa, Diego. Desculpa todos os homens lá, meus parceiros lá do meu Instagram lá, me falaram assim: pô, Diego, não grava isso não, cara. Por favor, cara, não grava isso não. Mas, mano, olha aqui, eu tive que... fiquei com uma faca nas minhas costas pra me gravar. 100 mil likes, meu filho, 100 mil likes. Então eu peço desculpa aí, mano, pra vocês aí, não fiquem bolados comigo não, tá? Entregou que vai pra mulher. Isso é só 20 de 300. Entregou que tem ciúme dos ex. Entregou que fala que não ficou com a menina e já ficou. Cara, entregou um monte de coisa aí já. É sempre assim, quando eu falo, já ficou com essa menina não. A gente sempre já ficou, com certeza a gente já ficou com essa menina. É sempre assim, olha, você já ficou com essa menina? Não, não, já ficou assim. Não sabia. Tá bom, então valeu. Clique em gostei nesse vídeo se você gostou. Se vocês quiserem mais vídeos assim de homens, coisas de homens, eu boto o Dieguinho pra gravar. Porque tem umas coisas aqui, ó, que dá pra falar, dá pra tirar. Segue a gente lá em todas as redes sociais. É tudo Evelyn Regli. _ Diego, _ Bigu. Não fale errado não, que o povo não vai ter como seguir. Diego, tá? Marcelo, Diego, _ Bigu. Se inscreve no canal pra você ficar sabendo das novidades. Se você gosta desse casalzinho bonitinho, bota aí hashtag volta a pedir. E é isso. Um beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Certo? Só tem uma coisa pra falar sobre suas amigas. Diego, suas amigas. Ou então, no dia eu falei pra ela. Ela falou assim: pô, vamos que tá minha perna. Tá legal? Eu falei: tá, tá parecendo o Tony Ramos. Tá legal. Ai, você é o... Você ficou meio retardada quando tá gravando o vídeo.